Fala galera, eu sou o Luca e hoje a gente vai trazer mais um jogo aqui para vocês no quadro Luca Gaming Class. E o jogo de hoje é o The Mind. O The Mind é um jogo um pouquinho longo, então hoje a gente vai dividir em dois vídeos. E então hoje a gente vai ensinar as partes mais simples e no outro vídeo a gente ensina mais complicadas. É um jogo da Galápagos. E aqui não está escrito, vamos usar o poder de nossas mentes. The Mind significa a mente. É um jogo para aproximadamente a partir de 8 anos. É um jogo de 2 a 4 jogadores e que demora mais ou menos 20 minutos. Mas dá para jogar de mais jogadores. Aqui a gente só vai ensinar a regra básica. Essas cartas aqui, ó, são da regra mais complicada. Daí a gente só vai usar esses números hoje. Tá vendo? Esses números. Vou separar aqui. E pra me ajudar nesse vídeo, eu vou chamar a pessoa que sempre me ajuda aqui, o meu pai. Pra ajudar a gente a fazer esse. Cheguei! Cheguei trazendo uma água para você. Toma uma água, Luca. É bom se hidratar bem. Lembrando, né? Tá muito calor, então a gente tem que se hidratar muito bem. Daí, galera, aqui tem os níveis. Esse é o nível 2, 3, 4, 5. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6 e 1. E as cartas de número. Que vai do 1 ao 100. Elas não se repetem, né? É uma Não carta de se cada, né? repetem. Uma carta de cada. E as cartas especiais, a gente vai fazer um vídeo só sobre elas. Que são essas daqui, ó. Dobrado de cabeça para baixo para vocês. Elas são diferentes? Tem um coelhinho de um lado e estrela do outro, não? Sim. Ah, não. O que é tipo um coelhinho? Essas cartas a gente vai ensinar no próximo jogo. Próximo vídeo, né? Sobre o The Mind. Essa é a caixa. Esse jogo é muito divertido, né? Nossa, a gente joga com os amigos, né? Com os Muito bom. primos, família, muito top. Agora a Deixa gente. eu ajeitar pra você enquanto você embaralha. Ou você quer que eu embaralhe? Pode ajeitar. Tá. Então, nível O The Mind é um jogo que você vai jogar com seus amigos. É um jogo em equipe, que nem alguns outros que a gente trouxe aqui no canal. E é um jogo que você tem que pensar muito. Eita, que tá virado algumas cartas. Que são os níveis, né? Que a gente vai Percorrer por eles. subindo. Estamos no nível 1, né? Nível 1 é o primeiro nível, galera. No nível 1, cada jogador recebe uma carta. No nível 2, cada jogador recebe duas cartas. E vai indo assim até o nível 12. Que seriam 12 cartas. 12 cartas. Nossa, deve ser difícil com 12. A gente chegou até qual? Quando a gente joga? Até o 7. Nossa, mas foi muito difícil chegar até o 7, né? Ele é um jogo muito difícil, né? É muito difícil porque você tem que pensar muito bem. Nesse jogo, no nível 1, eu vou receber uma carta e ele vai receber outra carta. Qual que é o objetivo? Por exemplo, eu tenho essa carta aqui, o 58. E ele tem Vamos mostrar a agora. carta 50. Só que, por exemplo, a gente não poderia estar mostrando nossas cartas. E, por exemplo, se eu tenho uma carta. É sempre o objetivo do jogo é você jogar, tipo, eu tenho um e ele tem o 39.
eu tenho que jogar o 1 primeiro. Se ele jogar o 39 primeiro que eu joguei o 1, primeiramente, primeiro que eu, a gente perde, porque tem que ser na sequência. Tem que ser ordem crescente, né? Ordem crescente. Primeiro, por exemplo, aqui, a gente pode esperar um pouquinho, porque a gente não vai saber qual é a carta do outro. E, por exemplo, eu vou esperar até mais ou menos o número 58. Finge que ele tem um 50, então ele vai esperar um pouquinho também, porque ele pode pensar que eu tenho, sei lá, um 20 nessas casas aí. Daí eu tenho que esperar um pouco, daí passou o tempo. Vamos jogar um pouquinho? Tá. Então mas vai. Vamos voltar as cartas, que agora a gente já volta sabe. As cartas. Vamos jogar valendo. Vamos já jogar agora e uma rodada detalhe, valendo. Esse é como um vídeo que a gente já mostrou no canal, que você já ensinou. Que é um jogo em equipe, né? Uhum. Que, se não me engano, foi o... Bandido. Bandido, que era jogo em equipe. Então não é um contra o outro. Nós somos do mesmo time, é um jogo em equipe. Vamos lá? E o jogo só inicia, todo mundo vê a carta, né? E aí o jogo inicia quando uma pessoa, quem dá a carta, fala... The Mind. Tá valendo o jogo. E agora a gente vai esperando que, tipo, a pessoa que teve um 1, quando já recebe a carta, fala The Mind e já joga, por causa que... É o número mais baixo. É o número mais baixo. Bom, eu acho que pelo tempo, nós estamos em 2, eu acho que eu já posso jogar a minha. Mas eu acho. Então, vamos tentar. Passamos. Ganhamos. Por quê? Eu joguei o 29, é mais baixo do que o 78. Então, não precisa ser, por exemplo, 29, 30. Tem que ser um número, qualquer número que seja maior. Por exemplo, se a gente estivesse jogando em 3 e tinha uma pessoa que tinha um número 65, a gente... perderia, por causa que, senão, quando ele jogou 29, ele já deveria ter jogado. Então, passamos de nível, né? Vamos trocar. Estamos no nível 2 agora. Agora é duas cartas. Uma, duas. E uma, duas. É a mesma coisa, só que agora a gente tem mais cartas. Deu a carta? The Mind. Valendo. Um já devia ter jogado. Esse é um jogo de pensar muito. Usando bastante a mente, né? A mente, o demais. Será que eu posso jogar? Será? Acho que você pode. Na verdade, quando a gente tá jogando, galera, a gente não pode ficar falando, né? A gente tem que... ficar meio que em silêncio. Meio que em silêncio. Aqui a gente tá falando que a gente só tá demonstrando pra vocês entenderem a estratégia do jogo. Aqui, em cada nível, tem uma escrita, tipo aqui, ó. Que tá escrito contato mental. Plenitude espiritual. Algumas frases sobre o pensamento, né? Então, veja só, galera. Eu joguei o 35, o 33, o 55, depois veio o 86 e depois veio o 91. Então, está em ordem crescente. Nesse caso, passamos de nível. Vamos para o nível... 3. Aí, ó, o Luca tá até colocando embaixo, mas se fosse no jogo normal, era embaralhar as cartas e distribuir novamente, tá? Então agora, nível 3, são 3 cartas para cada jogador. Mind. Valendo. Nossa, aqui a gente teve muita sorte, por quê? Porque ele esperou só um pouquinho, por causa que quem tivesse poderia um e o 2, poderia ter jogado, só que ele saiu na sequência. Daí agora eu jogo no 22, o 82 e o 100. Nossa! Esse jogo foi espetacular, foi muito fácil pra gente. Por causa...
A gente, já aconteceu da gente perder com a carta de número 100. Isso, e não vamos entrar em detalhe agora, mas a nossa amiga já sabe muito bem quem fez isso, viu? Se vamos lá. Vendo aí o vídeo... Se estiver vendo, você já sabe que você já viu. Sabe. Alô, São Bernardo do Campo! Nível 4 agora. Ó, não poderia fazer isso, né, gente? Porque a gente já até sabe as cartas que saíram, né? Saiu o 3, o 4 e o 5 agora. Mas aqui é só uma demonstração para vocês entenderem o jogo, tá? Agora são 4 cartas para cada um. The Mind, né? Tá valendo. Por exemplo... Perdemos, galera. Olha perdemos. Aqui. Por quê? Porque quando assim, ó, um número muito, muito perto do outro, é difícil mesmo pensar. Mas aqui no caso, ó, era pra mim ter jogado 52 antes dele jogar o 53. Então nesse caso a gente perdeu, volta as cartas, embaralha e volta o jogo. Mas vocês entenderam a dinâmica do jogo. A gente não perde o nível, entendeu? A gente perde a rodada, mas é 4 cartas para cada um até chegarmos no nível 12. Lembrando que a gente já joga algum tempo e a gente conseguiu chegar até o nível 6 ou 7? 7. Até o nível 7, galera, que é muito difícil e a gente tinha mais gente jogando com a gente. Quando tem duas pessoas, né, Luca? É muito mais fácil do que jogando com mais. Porque, tipo, por exemplo, se a gente tivesse jogando em 4 pessoas, no nível 3 já ia ter muita carta, ia ter 12 cartas. Já é muito mais difícil, né? Muito mais difícil do que 6 cartas se tivesse no nível 3 com duas pessoas. Então, galera, se vocês gostaram do jogo, esse é o jogo The Mind. É um jogo que... dá pra jogar com bastante amigos, não necessariamente 4 pessoas, eu acho que dá pra jogar até mais. É um jogo da Galápagos e se gostaram do vídeo, deixa aqui embaixo, dá o gostei, compartilha com seus amigos. Aqui, ó. É um jogo de acima de 8 anos, 2 a 4 jogadores, o tempo... aproximadamente 20 minutos. Mas detalhe, a gente aqui tá até 4 jogadores, mas a gente chegou a jogar até 6 jogadores, né? Muito e mais. Vai bem, bem legal, com 8, eu acho, né? O máximo que a gente jogou, ou mais, né? Dá pra brincar bem legal com mais gente também. Então, esse é o The Mind. Gostaram do vídeo? Deixa aqui embaixo. Não gostaram? Comente aqui. E comente melhorias pra gente, porque a gente ainda tá começando. Se vocês acham que eu tô fazendo alguma coisa de errado, comenta aí que a gente vai melhorando. Esse é o jogo The Mind, espero que vocês gostaram e falou!